Você sabia que o DNA espanhol guarda os segredos de milhares de anos de história humana? Imagine por um momento que você pudesse ler como um livro aberto as migrações, conquistas e misturas culturais que moldaram a Península Ibérica. Desde os primeiros caçadores-coletores até os guerreiros das estepes, das tribos celtas aos conquistadores muçulmanos, o código genético espanhol é como uma cápsula do tempo que preserva a memória de todo um continente. Mas aqui está o surpreendente. Apesar de sua rica história de invasões e misturas culturais, o DNA espanhol mantém características únicas que o distinguem até mesmo de seus vizinhos mais próximos. O que o torna tão especial? Porque é tão diferente de outros países mediterrâneos? Hoje vamos decifrar este fascinante enigma genético, explorando os segredos ocultos no DNA dos espanhóis e descobrindo como a genética moderna está reescrevendo a história que pensávamos conhecer. Para entender o DNA espanhol atual, devemos retroceder mais de 40 mil anos, quando os primeiros Homo sapiens pisaram em território ibérico. A Espanha não foi apenas refúgio durante as glaciações, mas também o ponto de partida de migrações que mudariam a Europa para sempre. Os fundamentos do DNA espanhol foram estabelecidos durante o período Paleolítico Superior. Estas populações de caçadores-coletores não eram simples sobreviventes. Eram os criadores das famosas pinturas de Altamira, os inovadores que desenvolveram tecnologias avançadas de caça. O seu legado genético forma a base mais antiga do que hoje conhecemos como DNA espanhol. Mas a verdadeira mudança chegou há cerca de 8 mil anos com a Revolução Neolítica. Os agricultores provenientes da Anatólia não chegaram como conquistadores, mas como portadores de uma nova forma de vida. Esta fusão entre os caçadores nativos e os agricultores migratórios criou uma nova identidade genética. Os traços físicos que associamos aos espanhóis atuais, o cabelo escuro, os olhos castanhos, certa complexão mediterrânea, têm as suas raízes nesta antiga mistura. Mas isto era apenas o prelúdio de transformações ainda mais dramáticas que estavam por vir. Há aproximadamente 4.500 anos, algo extraordinário aconteceu na Península Ibérica, uma das transformações genéticas mais radicais da história europeia. Chegaram os povos das estepes, vindos das vastas planícies do que hoje são a Rússia e a Ucrânia, e o seu impacto foi absolutamente revolucionário. Aqui está o assombroso. Em apenas algumas gerações, praticamente todo o DNA masculino da península foi substituído. O haplogrupo Y-cromossômico R1b, que chegou com estes povos das estepes, passou a dominar completamente a paisagem genética espanhola. Hoje em dia, aproximadamente 70% dos homens espanhóis carregam este marcador genético. No País Basco, esta cifra atinge os 85 a 90%, tornando uma das concentrações mais altas da Europa. Mas o mais intrigante é que esta mudança genética massiva não parece ter envolvido violência generalizada. Os arqueólogos não encontram evidências de conflitos massivos ou destruição. Como é possível? Os investigadores sugerem que estes povos das estepes podem ter alcançado esta dominância através de vantagens sociais, tecnológicas ou reprodutivas. Eles trouxeram consigo a metalurgia do bronze, a domesticação do cavalo e possivelmente novas estruturas sociais que lhes deram uma vantagem decisiva. Esta migração também introduziu genes associados à pele mais clara e marcadores genéticos relacionados com a altura. No entanto, longe de apagar a identidade ibérica anterior, estes povos se fundiram com as populações existentes, criando uma nova síntese que definiria a Espanha por milénios. À medida que a Idade do Bronze dava lugar à Idade do Ferro, novas ondas de migrantes começaram a se estabelecer em território ibérico, os celtas. Estas migrações, que ocorreram em duas ondas principais durante os séculos Ix e VI a.C., adicionaram outra camada fascinante à complexidade genética espanhola. Ao contrário das migrações anteriores, os celtas não substituíram as populações existentes, mas se fundiram com elas, criando a cultura celtibérica. Estabeleceram-se principalmente no norte e centro da Espanha, especialmente nos vales do Douro e do Ebro, onde desenvolveram uma sociedade híbrida única. Os celtas ibéricos compartilhavam marcadores genéticos com as populações atlânticas da Europa, Irlanda, País de Gales, Bretanha e Escócia. Esta conexão atlântica é crucial para entender porque o DNA espanhol tem mais similaridades com estas regiões do que com o Mediterrâneo Oriental. Trouxeram consigo técnicas avançadas de metalurgia do ferro, novas formas de organização social e tradições culturais que ainda ecoam em algumas áreas rurais da Espanha. O seu legado não é apenas genético, está presente nos nomes de lugares, em certas tradições folclóricas e na estrutura social de muitas comunidades espanholas atuais. A influência celta fortaleceu os laços da Espanha com o mundo atlântico e estabeleceu padrões de diversidade regional que persistem até hoje. No ano 711 d.C., um evento mudou para sempre a história da Espanha, a conquista muçulmana da Península Ibérica. Durante os 8 séculos seguintes,
Grande parte da Espanha fez parte de Al-Ándalus, uma das civilizações mais avançadas de sua época. De uma perspectiva genética, o impacto norte-africano é real, mas muito mais matizado do que poderíamos esperar. Os estudos genéticos atuais mostram que aproximadamente 8 a 12% do DNA espanhol moderno pode ser rastreado até o norte da África, com as concentrações mais altas na Andaluzia Ocidental e em certas áreas da Extremadura. Esta cifra é comparável ao que vemos no sul da Itália ou no norte da França, o que indica um impacto genético localizado mais do que massivo. Por que esta influência é relativamente limitada? Vários fatores o explicam. Primeiro, a população muçulmana inicial era numericamente pequena comparada com a população ibérica existente. Segundo, muitos dos conquistadores eram berberes do norte da África que já tinham certa ascendência europeia devido a migrações anteriores. Terceiro, após a reconquista, muitos muçulmanos, conhecidos como moriscos, foram expulsos ou se assimilaram à sociedade cristã, o que diluiu a sua contribuição genética direta. No entanto, a variação regional é fascinante. Em cidades como Córdoba ou Sevilha, o componente norte-africano pode atingir entre 15% e 20%. Curiosamente, em lugares como Salamanca encontramos concentrações inesperadas de ascendência norte-africana, provavelmente devido a realocações forçadas de moriscos durante o século XVI. Em contraste, no País Basco praticamente não há rastro de DNA norte-africano, o que demonstra como a geografia e a história local criaram paisagens genéticas muito diferentes dentro do mesmo país. Uma das características mais fascinantes do DNA espanhol é a sua notável diversidade regional. A Espanha não é geneticamente uniforme. É um mosaico onde cada região conta a sua própria história de migrações, isolamento e mistura. A diferenciação genética mais pronunciada ocorre no eixo leste-oeste. Galiza e Andaluzia mostram diferenças notáveis em relação à Catalunha e Valência. Surpreendentemente, o eixo norte-sul apresenta maior homogeneidade, provavelmente devido à reconquista, quando os reinos cristãos do norte repovoaram o sul com colonos nortistas. A Galiza, no noroeste, mantém fortes vínculos genéticos com o mundo atlântico. Os galegos compartilham marcadores genéticos significativos com irlandeses, galeses e bretões. Paradoxalmente, apesar de estar longe do norte da África, a Galiza tem um surpreendente 11% de DNA norte-africano, legado da época islâmica e posteriores migrações de moriscos. A Andaluzia representa o verdadeiro crisol genético da Espanha. Aqui, a ascendência europeia e norte-africana se mistura mais proeminentemente. As áreas orientais, como Granada, refletem a rica herança de Al-Ándalus, enquanto as ocidentais, próximas a Portugal, mostram influências norte-africanas mais fortes. A Catalunha e Valência têm um perfil mais mediterrâneo, com menor ascendência norte-africana, mas uma notável mistura de influências europeias. A proximidade da Catalunha com a França se reflete em haplogrupos compartilhados que ligam estreitamente às populações do sul francês. O País Basco merece menção especial. Os bascos são um dos grupos mais geneticamente distintivos da Europa. O seu DNA mostra uma continuidade extraordinária desde a Idade do Ferro, com quase nenhum rastro de influência norte-africana. O seu perfil genético é dominado pelo haplogrupo R1b que os conecta diretamente com as migrações das estepes de milhares de anos atrás. Até as ilhas contam histórias únicas. Ibiza, por exemplo, permaneceu geneticamente isolada, descendendo principalmente de colonos catalães do século XIII. Enquanto isso, as Canárias, mais próximas da África do que da Europa, exibem uma maior percentagem de ascendência norte-africana devido à sua localização geográfica e conexões históricas com as rotas comerciais africanas. A Espanha não é apenas um país mediterrâneo, é fundamentalmente atlântico. Esta conexão com o mundo atlântico é uma das chaves para entender a singularidade do DNA espanhol e o seu papel na história genética europeia. Há cerca de 6.000 anos, pescadores ibéricos empreenderam travessias épicas através do Atlântico, chegando até as Ilhas Britânicas. Os estudos genéticos revelaram que o DNA destes antigos colonizadores ibéricos é praticamente idêntico ao das populações modernas da Irlanda e do país de Gales. Esta conexão pré-histórica explica porque o haplogrupo R1b, tão comum na Espanha, é também dominante na Irlanda, mais de 80% dos homens irlandeses o portam. Não é coincidência. Os irlandeses e os espanhóis compartilham ancestrais comuns que remontam a estas migrações atlânticas pré-históricas. Durante as glaciações, quando grande parte do norte da Europa estava coberta de gelo, a Península Ibérica serviu como refúgio. Quando os gelos recuaram, as populações ibéricas se expandiram para o norte, levando consigo marcadores genéticos ibéricos que ajudaram a moldar o perfil genético de grande parte da Europa Ocidental. Esta influência ibérica se estende desde a França e Bretanha até partes da Escandinávia.
Regiões como Navarra e o País Basco, com as suas altas frequências do haplogrupo R1b, são testemunhos vivos desta conexão atlântica ancestral. Mesmo em tempos modernos, a Espanha mantém vínculos genéticos surpreendentemente fortes com a França, Irlanda e Portugal. As populações do norte da Espanha compartilham mais similaridades genéticas com os irlandeses do que com os italianos do sul, apesar da proximidade geográfica. Esta rede atlântica transforma a Espanha muito mais do que um país mediterrâneo. É uma ponte genética entre a Europa e o mundo atlântico, um depositário de conexões ancestrais que remontam aos primórdios da civilização europeia. A genética moderna está revolucionando a nossa compreensão do DNA espanhol, revelando segredos que permaneceram ocultos durante séculos. As técnicas avançadas como a análise de DNA autossômico e os estudos de DNA mitocondrial forneceram uma imagem muito mais clara e, em muitos casos, surpreendente. Um estudo recente de mais de 3.000 indivíduos confirmou que as populações espanholas têm vínculos genéticos mais fortes com a Europa Ocidental do que se pensava anteriormente. No entanto, as variações regionais contam histórias fascinantes. Nas Ilhas Baleares, os investigadores descobriram que a população moderna descende quase exclusivamente de um pequeno grupo de colonos catalães do século XIII. Não há rastro genético de invasores anteriores como cartagineses, romanos ou vândalos, apesar de terem dominado as ilhas durante séculos. Isto demonstra como as migrações mais recentes podem apagar completamente as pegadas genéticas de ocupações anteriores. Um achado particularmente intrigante provém de estudos sobre o impacto genético da conquista islâmica. Embora a influência cultural de Al-Andalus seja evidente na arquitetura, idioma e agricultura, a contribuição genética é menor do que se antecipava, apenas cerca de 10% na maioria das regiões. Isto ilustra como as migrações podem transformar sociedades culturalmente sem necessariamente deixar uma pegada genética massiva. Os bascos continuam a fascinar os investigadores. Apesar de sua clara ascendência das estepes, o seu perfil genético é notavelmente distinto do resto da Europa. O seu isolamento desde a Idade do Ferro preservou uma identidade única, enquanto o seu idioma, não relacionado com nenhum outro na Europa, sugere uma resistência cultural que coincide com a sua continuidade genética. A investigação moderna também confirmou que o DNA espanhol reflete não apenas migrações antigas, mas também movimentos de população durante a Idade Média. A Reconquista e as expulsões de judeus e moriscos deixaram pegadas genéticas que continuam visíveis hoje. Por exemplo, regiões como Salamanca têm uma percentagem mais alta de ascendência norte-africana do que Granada, resultado de relocações forçadas há séculos. O DNA espanhol é muito mais do que um conjunto de marcadores genéticos. É uma crônica viva da história humana. Desde os caçadores-coletores do Paleolítico até às complexas sociedades medievais, cada camada genética conta uma história de adaptação, sobrevivência e transformação. O que torna o DNA espanhol único é o seu equilíbrio perfeito entre diversidade e continuidade. É um testemunho de como as populações podem absorver influências externas mantendo a sua identidade fundamental. Apesar de séculos de migrações e intercâmbios culturais, a Espanha preservou vínculos genéticos profundos com a Europa Ocidental, especialmente com o mundo atlântico. Cada região espanhola adiciona o seu próprio capítulo a esta narrativa, desde os bascos isolados que preservam ecos do passado pré-histórico, até o crisol andaluz onde a Europa e a África se encontram. Esta diversidade dentro da unidade é talvez a característica mais notável do panorama genético espanhol. Para além dos dados científicos, o DNA espanhol carrega uma lição profunda sobre a humanidade. Somos todos produtos de migrações, misturas e intercâmbios. A nossa genética é um testemunho de sobrevivência, adaptação e a contínua evolução das culturas humanas. O DNA espanhol não é apenas a história de um país. É a história da Europa, do mundo atlântico e de como as populações humanas navegaram os desafios do tempo e da geografia para criar as sociedades complexas que conhecemos hoje. E esta história continua a ser escrita. Cada nova investigação revela camadas adicionais de complexidade, lembrando-nos que a genética humana é tão rica e diversa quanto as culturas que a moldaram ao longo de milénios. Que aspecto da genética espanhola te parece mais fascinante? Deixa-nos a tua opinião nos comentários. E se te apaixona descobrir os segredos ocultos da história e da ciência, não te esqueças de dar like neste vídeo e subscrever para mais explorações profundas do mundo da genética humana.